se deslocou pra receber o passe, o Sinop. A metida de bola pro Elias, posição legal, bateu! O início da jogada foi pro Sinop, a tabela funcionou e ele meteu um lindo. Bateu com a perna esquerda! Empata o Clama! Do Sidorf descolou GG, ele limpou o Wallace, bateu no... E lá vem o Botafogo! Sidorf pela esquerda na boa! Driblou, Lodeiro pediu, Sidorf tocou, olha o gol! Veja aí a jogada de Clarence Sidorf. Levantou a cabeça. O Vitinho chega ali... Vai carregando o Lucas, tocou pro Sidorf. Vendo o passe, que bolão pro Rafael Marques! Gol! Bolão do Sidorf! Depois uma boa jogada também do Lucas, que roubou, arrancou, tocou pro Sidorf. Parece que o Sidorf e Sarkisiri não desperdiçou, mandou pra rede. 3-0. Pro Sidorf, no fundo! Rafael Marques! Ela fica desenhada, né? Quando ele levanta a cabeça, ele já vê. Fica a vida do Sidorf. Mesmo assim, ele chegou na bola. Driblou, saiu da marcação. Cruzamento e a bola passa. Assim que o Lodeiro consegue empurrar pro gol. Mas antes, essa jogadaça do Sidorf, caneta pra cima do Jonathan.